Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E vamos para mais uma batalha de TikTok. Virgínia versus Tati Nunes. Qual que vocês preferem? Deixa aí nos comentários. E se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. E não se esqueça de curtir e compartilhar com os amigos. E vamos ao vídeo. Como é obrigado em inglês? Assim tu me quebra, né? Qual é o porquê, eu mulher? Eu não sei em português, imagina em inglês. Não, mas pelo amor de Deus. Sorry, jumenta. Como é, mulher? Sorry. Qual continente nós vivemos? O Brasil. Nordeste. Okay. Brasil. Brasil, tua cara. E é o que, Gleice? Nordeste. Qual o sinônimo de cair? Levantar. Hein? Levantar. Qual o sinônimo de cair? Chão. E quem nasce em Salvador é o quê? Salvador desse. Hein? Salvadense? O que é, Gleice? Salvadense! Gente, qual é o nome do marido da onça? Onceiro. Onceiro? É o quê? Gente, qual a capital da Alemanha? Estados Unidos. Petrolina. Quando aconteceu a Segunda Guerra Mundial? Depois da primeira. Gente, qual a cor da clara do ovo? A amarela. Amarela onde, burra, jumenta? Amarela é a gema. Qual a cor da clara do ovo? Amarela. Me desculpe. Passou ali, ó, o interesse que eu tinha por você. Vocês viram, ele tá me agressivando, ele está, entenderam? Ele está me agressivando. Tô puto, hein? Tô de mau humor, hein? Nossa, mas não dá assim nem pra dar um bom dia? Não vou dar bom dia porra nenhuma. Quem é aquela garota ali? Eu, hein? Quem é você? Linda, bonita, esplêndida, fantástica, Deus no céu, tu na terra, dona deles, maravilhosa, eita! Ah! Olá! Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Ok, vamos começar então? Vamos. Então, por que você escolheu nossa empresa? Porque vocês anunciaram. Oi? Anunciaram, teve o anúncio lá na internet, eu vi... E eu vim aqui. Ok, e você trabalha atualmente? Não, por isso que eu tô aqui. Tá, vamos tentar de novo. Qual o seu objetivo profissional? Arrumar um emprego. Eu não tô entendendo, entendeu? Não tô entendendo que ponto assim que você quer chegar. Eu não quero opinião, eu quero mais dinheiro na minha conta. É um tal de, eu vou cancelar. Eu vou não sei o quê. Amor, só quem me cancela é Deus. Ou banco. Não tá nada desses dois cancelados? Eu, hein? Vocês que lutam. Nem muito feia pra não te deixar com vergonha. E nem muito bonita pra não te dar trabalho. Sou saudável. Não elogia a própria namorada quando ela posta foto, aí os outros elogiam. O cidadão acha ruim, te orienta, macho. Não é porque a empresa é tua que tu não precisa trabalhar, né, bebê? Alice, que fedor, você peidou? Não. Peidou? Ah, mãe... Não pode mentir. Tá. Você peidou? Acho que não. Acho que não? Olha... Oi, mãe... Eu sei cuidar de mim mesmo! Por favor, cuida de mim! Boa noite, Maria! Boa noite, Maria! Boa noite, Maria! Boa noite, Maria! Tentei ser legal. Tentei ser legal. Tá me imitando. Tá me imitando. Tá bom. Tá bom. Você é mal educada e esta conversa acabou. E essa conversa acabou. Vai,
Pai, eu quero um iPhone. E ela tem dinheiro pra te comprar iPhone, menina? Tem. Quem te falou que eu tenho? Amanda. Mas que Amanda? A sua amante do WhatsApp. Ah, você quer um dourado ou um preto? Eu quero um dourado, pai. De quem é você no grupo, blogueirinha? Eu sou a que silencio o grupo. Você não fala com as pessoas? Eu não falo e fico torcendo pra me tirarem. Por que você mesmo não sai, então? Porque eu não posso parecer que eu não gostei do grupo. Eu tenho que fingir amizade. Ah, o que é isso? Olha que coisa linda. O que é isso? Esponja de aço. Ah, que é isso? Pra esfregar a panela. Pra panela? É. Não é? É. Que lindo. Eu tô apaixonada. Eu perdi 50% da minha postura de bandida mal. Tentei ser legal. Tentei ser legal. Tá me imitando. Tá me imitando. Tá bom. Tá bom. Você é mal educada e esta conversa acabou. E essa conversa acabou. Amor, tá bonito meu cabelo, a roupa, esse penteadozinho, tá lindo? Tá bonito. Tu nem olhou, Willami? Amor, tô ocupado aqui. Ô, Willami, por que tu não me elogia? Tá bonita, menino, tá bonito falei. Como? Que você nem olha pra mim. Você não olha pra mim com olhar de admiração e nem apaixonado. De quem é você no grupo, blogueirinha? Eu sou a que silencio o grupo. Você não fala com as pessoas? Eu não falo e fico torcendo pra me tirarem. Por que você mesmo não sai, então? Porque eu não posso parecer que eu não gostei do grupo. Eu tenho que fingir amizade. Deu vale? É suco. Deu mole? É vapo! É uma escolha sua não gostar de mim. E é uma escolha minha. Tá nem aí pra você. Do que pra